Dia 16 de maio, recebemos uma carta assinada pela Administração Central da URGS em resposta às 41 reivindicações dos estudantes ocupantes da reitoria. Nessa carta foram dadas respostas a cada uma das reivindicações, sem nenhum caráter propositivo, ignorando o nível de seriedade, organicidade e legitimidade da ocupação. As respostas dadas pela administração praticamente isenta a reitoria de responsabilidade sobre todas as questões problematizadas e não apresenta nenhuma solução concreta às nossas demandas. A carta expôs de forma explícita o que a reitoria considera como diálogo, respostas evasivas na tentativa de desqualificar as nossas reivindicações. Quem lê a resposta da reitoria quase acredita que praticamente todas as nossas exigências, na verdade, já estão sendo atendidas, que nós que não percebemos. Provavelmente a reitoria dessa instituição se esquece que somos nós, os estudantes, que comemos diariamente nos precarizados restaurantes universitários, que temos que nos sustentar com pouco mais da metade de um salário mínimo por mês, que temos que nos virar como podemos para acompanhar as aulas com bibliotecas fechadas e que temos de encarar ainda a realidade de muitos anos de diálogos infrutíferos com essa instituição, tendo nossas urgências ignoradas. Entendemos essa ocupação como uma ação extrema, na proporção que é a extrema falta de diálogo e de demandas atendidas por parte da instituição ao longo dos anos. Estamos ocupando para exigir ações concretas por parte daqueles que administram a universidade e não nos ocuparemos do saguão no prédio enquanto formos tratados com o mesmo descaso dos últimos anos, que se repetiu no teor da carta recebida. Não encaramos esta como uma resposta, mas como uma tentativa de silenciamento do movimento estudantil que está explicitando a precarização dos espaços estudantis e trabalhistas da universidade, no mesmo ano que esta comemora seus 80 anos com uma provocativa campanha de 80 anos de excelência. Gostaríamos de lembrar à reitoria que não estamos aqui de brincadeira. Estamos aqui porque o descaso da administração com os estudantes chegou ao esgotamento, e é isso que o documento apresentado reproduz. As pautas apresentadas pelo movimento não são inatingíveis. Inclusive, há exemplos de outras universidades que provam que é impossível implementar aqui grande maioria das mudanças que reivindicamos. Reiteramos que os estudantes e trabalhadores que fazem parte dessa universidade a tal excelência acadêmica não recebem retorno no que se refere a direitos, estrutura, segurança efetiva e voz de decisão dentro dela. A falta de esforço e de diálogo demonstrado na carta recebida explicita a irresponsabilidade da gestão da universidade, que além de não ter respostas concretas, se dedica a tentativas de intimidação aos estudantes da ocupação. Não nos intimidamos frente à postura da reitoria, pois nossa luta é legítima, ao contrário da irresponsável e negligente postura da universidade. Seguimos a ocupação da reitoria, fortalecendo a luta cada vez mais com a participação estudantil de diversos cursos da universidade, trabalhando e se dedicando constantemente no espaço ocupado. Não sairemos enquanto não tivermos um diálogo efetivo e demandas atendidas. Aproveitamos para fazer um chamado aberto a todos e todas estudantes dessa universidade que não se sentem satisfeitos com a excelência apresentada nos nossos espaços. Não tem história, é ocupação até vitória. Ocupa a reitoria 1.